Olá! Então, pessoal, seguindo as nossas videoaulas aqui de Adobe Audition CC, vamos então agora ver o básico aqui dos efeitos, tá? Que o nosso programinha tem. Então, depois que nós aprendemos aqui o básico da tela do programa, aprendemos a importação nos dois métodos aqui, né? Aprendemos a trabalhar com o modo waveform e o multipistas, multicamadas, né? E uma ediçãozinha básica fazendo uma mixagem de dois sons. Só você assistir nossas aulas anteriores aí. Tá? Então agora é o seguinte, eu vou importar por aqui, ó. Eu vou mandar abrir um arquivo. Vou pegar essa musiquinha aqui, um sonzinho básico, aqui está ela, tá? Uma musiquinha em estéreo, né? Ela está no modo waveform, eu posso colocar ela aqui no modo multi pista, tá? Aí seria só arrastar para cá. Mas vamos voltar para cá. Tranquilo, ó. Aqui ela está no modo padrão, tá? O formato que ela veio, ok? Duração de 2 minutos e 29, super rate de 48.000, estéreo, bit de 32, formato MP3 320 kbps, né? CBR. Então, isso aqui é o formato padrão desse som que nós importamos, a musiquinha padrão aí do próprio Windows. Perfeito. Então é o seguinte, aqui embaixo, onde nós temos o Media Browser, nós temos aqui efeitos, né? Effects. Perfeito. E aqui dentro dessa guia efeitos, nós temos aqui, ó. Esqueço aqui embaixo por enquanto, nós temos aqui assim, ó, presets. Presets são os efeitos prontos, né? Ok? Então olha só. Eu venho aqui assim, esses aqui são os efeitos do próprio programa. Adobe Audition. Basicamente, os programas Adobe você consegue instalar plugins, né? São os filtros, tá? Então aqui também tem vários filtros de som que você pode aí instalar, baixar e instalar. Mas aqui são os filtros, são os efeitos, né, do próprio programa. Por exemplo, esse efeito aqui, o AM Rádio, né? Ó, vamos ver bem como é que era antes. Olha só. Então é um efeito, é o recurso padrão, né? É o som puro como ele é. Agora então vou colocar então esse primeiro preset, esse primeiro efeito aqui, tá? Que é o AM Rádio. Até tem uma música, né? O pessoal usa bastante em efeitos de música isso aqui. Tem uma música aí, como é que é o? Tem um artista que usou recentemente esse efeito numa música. Se não me engano foi o Luan Santana. Tá? Deixa eu ver como é que foi a música que ele usou aqui no apartamento. No... Enfim, esses efeitinhos que tu coloca, né? De parece que a pessoa tá. Mas já te digo aqui, ó. Deixa eu só abrir rapidinho aqui e eu vou te dizer o efeito que foi. Tá? Ah, até para você poder procurar e você ouvir, que é interessante. Até para fim de comparação. Tá? Deixa eu ver aqui onde é que tá, onde é que tá. Onde é que tá? Onde é que tá? Acordando o prédio, se eu não me engano. É, acordando o prédio. Então, olha só o efeito como é que ficou. Tá? Olha só. Opa, desculpa. Tá? Então, assim, ó, olha como é que era. E como é que ficou, né? Então parece realmente aqui, ó, ficou aquele efeito de rádio, né? Tá? Então você pode também dar um pouquinho mais de volume, ó. Mas parece que está dentro de uma caixinha, tal. Então você pega, por gentileza, aí a música que você tem, que você tiver em mãos, aí no seu pendrive, que você quiser importar, e simplesmente então aplicar, né,
esses efeitos. Então, esse aqui é o efeito padrãozinho aqui, AM rádio, tá? Aí nós temos um segundo efeito aqui, ó, Band Pass Reverb. Ó. A diferença que ficou, né? Então é um efeito também, ele ficou bem estourado, ficou um efeito bem, mas é efeito, é um efeitinho pronto, tá? Por isso que a gente chama de preset, porque ele é um recurso pronto aqui do programa. Né? Então um efeitinho bem, bem doido aqui, né? Mas ele dá um recurso interessante, ó. Veja que ele estoura bastante aqui, né? Ó, olha só como ele estoura. Ele ficou bem estouradão. E não pode, né? Como eu falei no início das aulas aqui, tem que no máximo aqui chegar no amarelinho, quase batendo no vermelho, né? Que é o volume máximo. Chegou no vermelho, ele estoura, né? Então fica feio. Então vou voltar aqui. Deixa eu desfazer o efeito. E aí nós temos mais presets, tá? Boxing. Esse efeito é bem legalzinho também. Olha só. Ah, aquele efeito que você está externamente dentro, ouvindo um som muito alto dentro de um pavilhão, né? É tipo um show. É, parece que você está ouvindo um show realmente acontecendo. Parece um som ao vivo, né? Ele dá a ideia de um som ao vivo, mas ele parece que realmente assim tá aqui acontecendo no seu lado. É, na verdade, assim, ó, você tá pegando esse som aqui no meu microfone, tá? Ele tá pegando o som do computador no microfone. Talvez você não consiga perceber, mas se você usar a sua música aí, você vai estar entendendo bem do que eu tô falando, tá? Eu vou desfazer então de novo aqui. Que é realmente para tirar o efeito, né? Ó. Desfiz de novo. Vou desfazer de novo. Aí. Tá meu som puro aqui de novo. Então agora eu vou ver um outro preset aqui, ó. Tá? Clean up and leave voice over. Olha só. Aqui ele tá mostrando os quantos recursos ele está utilizando, né, para aplicar aquele efeito. Vamos esperar para a gente poder ver. Ó. Então o que ele está fazendo aqui, ó? Ele está adaptando, né? Ele está tirando fazendo uma redução de ruído aqui, tá? Ele está fazendo já um nivelamento de som. E tá vendo aqui o hard limiter, né? Que é até onde ele pode ir. Ó. Se a gente olhar aqui, ó. Se a gente analisar o gráfico ele tá bem mais alto do que ele era antes, ó. Se a gente pegar aqui assim, ó. Quer ver, ó? Eu vou fazer o seguinte aqui. Ó. Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou desfazer. Ctrl Z. Tá? Aí está. Deixa eu voltar de novo aqui. Beleza. E aí, então nós temos a música original de novo, né? Se você se por acaso ficou muito alto essa música, você logicamente vai pegar aqui, né? E nós vamos controlar um pouco o nosso volume, né? Ó, tá muito alto aqui, vamos baixar um pouquinho. Ó, justamente para não ter o problema de nós estourarmos ele, tá? Ó. Ó, no máximo batendo no vermelho, ok? Então agora na próxima aula vamos dando sequência aqui aos mais efeitos para a gente ir entendendo o programa, tá? Nós vamos entrar depois efeito a efeito, né? Para ir trabalhando dentro deles a configuração. Mas esses presets aqui é justamente para isso, para a gente só conhecer já o efeito pronto que ele faz, até para você já poder praticar, ok? Então fique comigo, grande abraço, tchau, tchau.